Muito bem, jovens, vamos lá. As apostas para essa luta estão encerradas, fechamos. Temos aí 53% de apostas no senhor Mizuki, jogando de nova sucessão. 47% de apostas no senhor Aurus, jogando de nova sucessão. Muito bem, vamos nessa. Começamos o primeiro round, estamos aqui com o senhor Aurus, duas portas se enfrentando agora. Uma porta apontada para outra, o que vai acontecer? Temos um Trizé entrando no Aurus. Combo prolongado ali, o dano é gigante. Aurus consegue escapar ali sem utilizar o V, mas toma um grab logo na saída. E dessa vez o Mizuki assume a vantagem. Lá vem o buff da sucessão para o senhor Mizuki, vai correr agora para a finalização. Grab conectado pelo Mizuki de novo. O combo dessa vez não foi prolongado ali. O Aurus teve um pouquinho de sorte. Temos mais Stu. Rapaz, o Aurus tá passando mal aí na mão do Mizuki. Não tá conseguindo fazer nada. Tá no chão o Mizuki, Aurus ali não consegue prolongar. Meu amigo, olha o dano em cima do Mizuki, quase foi detonado, não sei nem de onde veio tanta porrada ali. A vantagem agora foi igualada, nenhum dos dois mais tem escapar disponível. O Aurus começa a pressionar um pouco mais, a vantagem de HP tá do lado dele. Chegamos ao minuto, o combate desce para 50%. Aurus agora no prejuízo de HP. Os dois ali se encaram enfaticamente. Aurus vai para cima, tentou prolongar ali, mas temos um grab conectado pelo Aurus, pode ser o final. E é um abraço. Último grab ali conectado. Mizuki sem o V. HP já abaixo dos 50%. Não teve como. O Aurus começou sofrendo aí. Primeiro round meio complicado, mas levou pra casa. Muito bem, muito bem. Vamos para o segundo round. Ainda tem muita coisa pela frente. Por enquanto, o Aurus vai levando a melhor. Mais um grab ali na mão. Olha a distância que o Aurus puxou esse grab, meu amigo. 10 quilômetros de distância, meu jovem. Mas pegou longe demais, rapaz. Você tá doido. Primeira vantagem na mão do senhor Aurus. Vamos acompanhar um pouco o Mizuki. Grab conectado agora pelo Mizuki. V puxado pelo Aurus também. Nenhum dos dois mais tem escapar disponível. Lá vem a novinha bufada agora. Seu Mizuki com o buff da sucessão puxado.
Mais um grab conectado pelo meu amigo, olha essa cena! Essa cena merece um replay por si só. Mezuki explodindo novamente no frente a frente. A vitória fica novamente na mão do Aurus. Mas vamos, pelo amor de Deus, ver essa cena aqui de novo. Simplesmente incrível. O Mezuki puxa o grab. Mas antes disso, o Aurus já tinha castado o Trazie. Ele toma o Trazie antes de completar o grab. E os summons do Mezuki derrubam o Aurus. Olha que delícia. Mezuki começa, cai no chão com o sumo do Aurus. O Aurus vai combar, mas cai no chão com o sumo do Mezuki. Olha que delícia, lindo de ver. Alguém clipa isso, pelo amor de Deus. E vamos para mais um round. 3, 2 a 1 para o Sr. Aurus. Temos o Mezuki ali já sendo combado, V puxado já inicialmente, tomou um stun. Aurus assume já a dianteira nesse round. Olha o grab entrando. O Aurus tá malicioso com esse grab. Combo prolongado, não tem mais o V. Já era, meu jovem. Vitória do Sr. Aurus, entrou na mente do Mezuki. Ele não fez nada nesse round. O Aurus foi só ali marcando o território, marcou a distância. Quando o Mezuki tentou correr, não tem iframe, né? Não tem problema. Grab puxado com sucesso. Sem o V, o combo entra completamente. E é um abraço!